videozinho então anterior. Dizendo que estava indo para Rio das Ostras. Já estamos então retornando para Macaé. E vem na ultrapassagem. Bebezona, a Fiona, a linda motoca também. Parabéns aí, parceiro, pela moto. Um abração aí para o seu pai também e para sua esposa. Espero que a gente se encontre em outras oportunidades de andar de moto junto. A gente se encontra aí em breve. Uma pena, estava conversando com a minha namorada, eu não lembro o nome da sua esposa, mas tá aí, abração. A família de vocês é linda, é a família que curte motoca junto. Parabéns aí a vocês. Uma oportunidade aqui para Rio das Ostras de novo, né? Que a gente estava conversando ali. Se quiser dar uma esticadinha em Macaé também, a gente vai se falando aí. A gente trocou o número de telefone e a gente com certeza vai se encontrar outras vezes, tá bom? Valeu aí, forte abraço, valeu galera. Vídeozinho curtinho aí só para dar esse fechamento. Vamos dar uma andada de motoca. Agora, valeu, até o próximo vídeo.